stride. A lasanha que nos fizeram não cabe no forno. É por pouco. Pronto, vamos ter que improvisar aqui uma maneira qualquer de ter jantar. Vou ver o que é que eu consigo fazer. Mas não, se calhar estamos lixados. Vamos resolver aqui o problema da... Pronto, da nossa comida, né? Da nossa passaroca. Senão estamos bem lixados, né? Ninguém come nada hoje. Mas também com o Martim, o que é que se espera mais? Até já! Dia 1! Vamos comer, vamos fazer as verificações. Depois é o reconhecimento do prólogo. E ali à 1 da tarde arranca o prólogo. São 7 km hoje. Não é grande coisa. É só para curtir um bocadinho. E pronto. É um dia pequeno, mas sempre muito atarefado. Vamos! Miguel Castro trouxe um pneu 120 em vez de um 140. Como é que estás a sentir? Estou a acreditar nisto. Foda-se. O que é isto, meu? Se alguém tiver um pneu 140, mande vir. Mande vir, nós pagamos. Faz favor aí. Vamos ao prólogo. Sendo um pouco de alegre. Amanhã já vem. Um abraço. Vlog Martim Ventura, caminho do prólogo. Baja TT Montes Alentejanos. Tens de ser natural. Natural. Então vá, natural. Isto é, natural. Isto é... Está tranquilo, está favorável. Vamos agora pedalar lá 7 km. O prólogo é hoje às 13h30. O prólogo vai definir a ordem de partida do setor da manhã. Vocês, o Miguel faz e vem. Tu és boa, deixa, já repetiste 10 vezes. Por isso é que o Hipólito te abandonou, mandou o filho. Filmaste isso? Quando o Martin da Motoni pega nisto, vê-se logo que ele começa logo a filmar as botas, a mostrar aí o fatinho da Scott. E até é bem bom, por acaso. Bem giro. Bem fixe. Assistente. Hoje não temos cá o Hipólito e o Eduardo, são os nossos assistentes de ponta de lança. Portanto, vamos ter que ser nós a fazer aqui a revisão à moto. Vou trocar a roda porque meti um Mitas e o Mitas é muito mole. Onde é que se meter o tapete? Cavalete. Fazer um time-lapse. Já o contratei para a Motoni. Não, mas só é exclusivo meu. Exclusivo? Quanto é que pagas? Olha, tá. Quanto é que as pessoas vão ficar a saber...
Muito comprometedor este vídeo, é? É falar baixo. Exatamente. Pronto, ficámos sem microfone, portanto o som há de ser pior. Mas pronto, estamos aqui a fazer a revisão à moto. Vamos trocar o Mitas, isto aqui o pneu é bom demais. Não aguenta 150 km, nem perto. Portanto, vamos meter um Medzeller. Está triste? Está desolado, coitado. Mas está bem? Está, vou levar uns pontinhos ali. Dani tem que ter mais cuidado. Acelera Danny muito. Boy, Danny boy! Vamos para a casinha, cozinhar, limpar, descansar. Amanhã é outro dia. Amanhã é outro dia e tem que ser um dia melhor. Sim. Olha o nosso companheiro, olha aqui. Achas que... Estou a meter duas licas porque está bué frio. E como queria com a camisola da Scott, a da Ganda Steel. São 4 graus agora. Aliás, uma motoni não me deixa ir com casaco. Tenho que levar duas licas que é para ir bonitinho. Estamos aqui, está-se a vestir. Os patrocinadores, Motoni, Mate, Yama, Olap, D, Manga. Não, isto aqui é... Ah, que é isso? Isto aqui é Olap. O Gonçalo, Gonçalo Barradas, clínico Gonçalo Barradas, Tiger, Polisport, Crosspro. O capacete do homem, 6D. Bem, o que estás a fazer? Depois vamos te meter um bocadinho de óleo nos travões. Óleo nos travões resulta. Resulta? É verdade. Aqui é sacos, precisa das minhas braçadeiras. É uma das boas coisas de arrancar assim de manhã. Às vezes uma paisagem bonita, certo? Olha, agora vamos. Aqui vamos ver no habitat natural dos malucos. Vamos ver o que. Um animal raro. Ele é raro de aparecer. Raro. Estou ótimo, o meu piloto está pronto para ganhar este ao Benjamin. Vai conseguir ficar no terceiro, o meu piloto fica em primeiro e o Mai fica em segundo com uma décima. Bom prognóstico! Boa prova! Isto é o vai ser bem, primeiro. Estamos aqui preparados, está um bom tempo para passar pelo Benjamin a abrir, muito pó para ele. Mas vamos dar o nosso melhor. Bora Benji! Vamos agora aqui ver a menina, como é que ela anda. Onde é que ela meteu? Já estamos aqui na ZA. São agora 8h10. Hora prevista de chegada do primeiro piloto, 8h22. Exatamente. É um bocadinho mais à frente. Aí. Mas aí, vamos buscar os plásticos a Lisboa. E é isto. Até já. Agora não se tira que passa no corpo. Nada, zero. Tampamos, a tampa. Tampa. Como é que está? 2 minutos, estás em cima. Estás a ganhar. Estás a ganhar. Quanto tempo, João? Está igual? É 2 segundos, estás à frente de 2 segundos. 2-2. Bem, é andar como estás a andar e siga, vai tudo. Bora! Devagar! Está aí o homem. E há
Pronto, já chegámos no primeiro troço. Agora vamos fazer aqui a revisão. Pronto, no da frente trocamos. Depois fica um para treinar. O quadro. Antes de... Aqui o meu man está aqui a preparar o seu setup. Olha bem isto. Queres o capacete aonde? Esta moto daqui a 5 minutos está nova. Não é, Eduardo? Quase. Quase. Sem pensares, um interview rápido. Diz como é que correu. Ganhaste. Uhum. Então foi bom. Foi difícil para mim, já não andava de moto há 9 meses. Já está a queixar. Mas foi difícil, mas diverti-me, vim com calma. É muito rápido para as 2,5. E essa é da árvore? Não, mas havia uma reta mesmo grande, tinha assim uns eucaliptos, tinha um buraco mesmo. Não mandaste lá uma passa, manda lá uma castanhada. Não? Epá, tem um gajo que tem que vir ali com cuidado. Eu vi, pelo menos. O que estás a fazer, Eduardo? Preparar tudo para montar a rodinha nova. Queres trocar? Sim, claro. Sim. Então, não era. Buscar pastilhas. Vês? Já não está desmontado. Benjamin, então! Olha, está aí a ver. Está perigoso. Não é mal. Bom, 50 segundos. Yeah. Vai ser o Metzela. É o mesmo rijo, mas vai ser o que. Vamos levar outra vez. Pronto, a moto está pronta para amanhã. Vamos pôr agora em parque fechado. Foi um bom dia, conseguimos ganhar, portanto agora vamos almoçar e descansar para amanhã, ver se conseguimos manter a vantagem. Isto da GoPro dá para ver, não se vê muito bem, talvez depois os vlogs tenha que fazer com uma câmera melhor, mas para já e para ir treinando isto chega. Aqui o meu engenheiro está a fazer os vídeos, é exclusivo. E aqui está o Eduardo a chorar. Agora, estes bebés vieram aqui fazer uma visita, tiveram a fazer uns vídeos. E tu aí, como é que correu hoje? Bem, como é que estava a moto? Muito escorregadio. Sei que tens pouco tempo na 4,5, tens pouca experiência, como é que muito correu? Muito bom, não interessa mais nada. Expectativas para amanhã. Terceiro a 15 segundos do segundo, é o meu objetivo. Se for um bocado mais ou menos, fico chateado. Espetacular. Vai, amanhã há mais. Amanhã não há vídeos. E diz, ai o quê? Ai o quê? Soundstripe.
Terme. O Felipe está aqui a meter tudo no carro. A outra. Temos aqui muita comida. Lasanha, sopa que a gente não comeu. Vais andar a comer. Para a viagem precisamos só de choca-pique e uma garrafa de água. Tens tudo? Veja. Segura lá neste. Olha aí. Diz ele que estamos a sair. É o Miranda. É muito. Mostra lá o cabelo agora. Faz aí para a câmara. Faz para a câmara. Ai, Jesus. É muito, mano. É muito. Vamos. Vá, beijinho. Ah, tchau. Abraço. Dani, fala-nos um bocado da tua corrida, que as pessoas também querem saber. Fala, espera aí, o Dani agora... Espera, vai-nos falar um bocado da corrida dele, bora. Queres ajuda? Está todo empenado. É isto a minha corrida. É isto a minha corrida. Queres que eu fale mais? Fala mais, diz. Quais são as expectativas? Muito obrigado. Parabéns. Bem, é assim que termina mais uma baixa. Um pós-baixa. É entrevista pós-corrida. Como é que é, Marti? Deixa-me ir aqui, ó, velho. Fala aí como é que correu a tua corrida aqui para as pessoas. Olá. Tudo bem? Parabéns aqui ao campeão. Faz louco. Estou todo lixado, foi-lhe o pó, meu. Foi muito duro. Apanhamos muito pó. Não, né? Temos que ir para o segundo turno, não se pode ir para o primeiro. Então, homem, curtiste? Está agora. Ouvi dizer que foi complicado. Parabéns. Obrigado. Foram ao McDrive de bicicleta. Foram ao McDrive de bicicleta. Já aprendi alguma coisa hoje. Estou a criar um hambúrguer. Um carrinho de mão. Pronto. Martim, como é que correu a prova? Outra vez. Bem, estamos aqui a tentar fazer entrevistas para explicar como é que correu a prova. Pronto, foi uma corrida gira. Acredito que tive melhor, acho que consegui andar bem. Acho que, embora tenha ganho, acho que não foi tipo das corridas em que mais... Não foi das corridas em que andei melhor. O que me valeu é que era uma corrida rápida e andava muito com a traseira da moto, sempre a escorregar. Pá, porque se por exemplo agora para góis vou ter que mudar... Não podemos. Eu quero chegar a casa cedo. A Bárbara quer comprar morangos. Morangos mesmo. Não percebes que a fruta só vem à terça-feira e à quinta? Onde é que aprendeste isso? Na minha mercearia é assim. Não desliga nada, diz. Tenho uma cena para contar. Ela vai contar uma cena e ela quer que desligamos a câmara. Diz lá. Não é possível. Mas pronto, pois olha, depois culpem a Bárbara. Para de gravar e volta a gravar, que é para eu. Este vizinho, agora não vou olhar para ela.